gostaria de saber o que é bruxismo. Não tenho nem ideia, assim. Eu não tenho muito conhecimento. Bruxismo acontece quando as pessoas, à noite, ao dormir, elas começam a ranger os dentes. É uma doença oclusal, que o indivíduo, sem ele perceber, ele começa a esfregar os dentes ou apertar os dentes. A pessoa esfregando os dentes começa a desgastar indevidamente os dentes. Quais são as causas do bruxismo? A causa é má oclusão. Todo indivíduo com má oclusão, ele é um candidato a ser bruxista. Essa atividade parafuncional, que é esfregar o dente, ela pode ser, assim, aumentada e exacerbada com um problema psicológico. Gostaria de saber qual o tratamento para bruxismo. O primeiro tratamento é eliminar a causa. A atividade de esfregar o dente é porque tem um dente alto. O subconsciente do paciente, à noite, como autodefesa, ele vai esfregar o dente para ele eliminar aquele dente alto. Então o dentista faz isso, ele elimina o contato alto, contato prematuro, para eliminar essa manifestação de defesa do organismo. Se não for tratada, vai atacar os músculos e os ligamentos da articulação temporomandibular. É o que movimenta a mandíbula. E a placa ortodôntica resolve? A placa não cura, é apenas para você diagnosticar a causa. É usado para fins de diagnóstico e manutenção do tratamento.